Johnny. Obrigadão. Valeu. Cara, eu tô batendo um papo com as referências em vendas. Você é um cara que eu admiro. Tá fazendo um trabalho muito maneiro. E eu sei que você tá numa peregrinação aí de visitar clientes e ajudar empresas a dar o próximo passo no que a gente diz respeito ao processo de vendas. Cara, na tua opinião, assim, para a audiência da galera do Growth Machine, o que você entende que é o maior desafio, que a galera mais se perde? E que você fala assim, cara, ó, se eu fosse prestar atenção em alguma coisa, eu olharia para isso. Então, Thiagão, eu tenho visto nas empresas a galera com um problema chamado etapa da mentira. A galera monta o pipeline e começa a ficar com dó do lost e vai acumulando, sabe, intocando as oportunidades que já foram perdidas. Ao apego, né? Ao apego. Aí eles criam uma etapa chamada negociação, uma etapa chamada esperando 30 dias, alguma coisa assim dentro do pipeline, e perde completamente a previsibilidade, saca? Então, se eu pudesse deixar uma mensagem pra galera, eu deixaria. Desapega. Desapega, deixa seu funil dar vazão, porque o melhor de tudo é o aprendizado. São as estatísticas, os números. No próprio conteúdo do Sales Model Canvas, a gente fala do motivo de perda por etapa. Então, se você, tipo, tá com medo de perder, perde para você achar o motivo que você tá perdendo e tentar fazer o coaching no seu rep para não acontecer isso novamente, sabe? Ou responder em produto, ou responder em processo, ou responder em marketing. Marketing, alguma coisa você tem que mudar. Exatamente. O que você não pode é intocar. O funil não foi feito para ficar ali guardando oportunidades, saca? Ele tem que dar vazão. É engraçado que é impressionante como a gente vê isso, né, cara? Aí você olha assim, quanto tempo tem essa oportunidade? 180 dias. Cara, então realmente acha que esse cara tem alguma prioridade de resolver esse problema? Ele falou que vai fechar comigo daqui 4 meses. Aí eu falei, pô, se ele vai fechar daqui 4 meses, é uma nova oportunidade daqui 4 meses. A de agora, você já perdeu, porque seu ciclo é 30, 20, sabe? Há 40 dias no máximo. Chegou, a gente tem um cálculozinho que é, tipo, o ciclo médio é 25, deixa um desvio padrão de 5 para antes, 5 para depois, no máximo estourando 10 dias acima, 35 dias, não deu, procura um lost, procura ele. Ter ou não também faz parte da experiência necessária para você ser um cara foda. Eu faço muito isso. Eu falo, cara, tem certeza que você precisa do meu produto? E outra coisa, assim, que o vendedor não tem essa consciência, a gente, né, tem essa coisa de servidão e tal. Mas, assim, até o contrato tá assinado, tu tá trabalhando de graça, cara, né? De graça. E aí você fala, cara, olha só, o meu tempo é caro, eu preciso priorizar os caras que realmente têm chance de comprar. Se não é uma prioridade para você, não tem problema nenhum. Mas é porque eu acho que a cultura latina, o próprio cliente, ele tem uma dificuldade de dar um não, claro. Assim, assim, João, não vou comprar esse negócio. Ele fala assim, cara, tô vendo, vou falar com o diretor. Nada, ele já tomou a decisão, ele só não comunicou. E o motivo disso, desculpa te interromper, é porque o cara não gosta de tomar um não também. Sabe, ele não quer dar o não porque é aquela sensação de proteção, né? Se eu não gosto, eu não vou fazer. Só que quando o vendedor dá o não, é a hora certa e massa para estimular o cara ou a falar, não, peraí, deixa eu entender, por quê? Como assim não? O vendedor dando não? É uma ótima prática. Não, e sabe o que acontece comigo? Quando eu chego pro cara e falo assim, ó, eu entendo que você não tá pronto, tô entendendo que isso não é uma prioridade para você, eu vou te aconselhar a seguir como você tá ou procura uma outra... O cara começa a defender do porquê que ele precisa, né? Exatamente. Não, mas eu preciso sim, cara, porque por causa disso, por causa daquilo. Aí, tá, mas e aí, cara? Né? Você precisa, então vamos, né? Eu tô aqui pra isso. Você me enrolou até agora, tipo isso. Outra coisa, assim, cara, que eu tenho pego muito nos meus projetos de consultoria é o cliente confundir etapa do funil com o trabalho que ele tem dentro de uma etapa. Por exemplo, formulação de proposta, né? Ou reunião, ele tem uma etapa chamada reunião. Falei, apresentação. Cara, apresentação, né? E como é que você vê isso, cara? Você se repete também nas suas visitas? Você tá vendo isso? Isso acontece muito. Eu não vou mentir, eu já tive etapas como essa até a gente conhecer os melhores métodos. Mas também são etapas da mentira, né? Isso aí são checklists, atividades que uma etapa, né, no conceito do Customer Center, que te fala que sempre pela visão do cliente, você está recomendando uma estratégia, o nome da etapa, você está diagnosticando o que o cliente tem. E dentro delas, checklist. Mas isso é muito, muito comum. Muito comum, sabe? Se puder deixar uma mensagem foda para sua audiência, não se apegue a etapas da mentira. Porque isso, tipo, entope o seu funil, você não conhece os seus verdadeiros números e isso não te dá zero de previsibilidade. Zero. Legal, legal. Não, eu acho que assim, um grande insight de tudo que a gente está conversando, de tudo que a gente fala,
sonho de todo mundo que chega lá no Grupo Machine, ou que faz um curso, ou que me chama para uma consultoria, é conseguir ter previsibilidade. Né? Porque, na verdade, o cara fecha um negócio aqui, depois de 3 meses fecha outro, e ele não tem essa cadência, e não vê esse crescimento que é, né? A gente agora está aqui na Rock Content, né? Os caras estão com um prédio agora, né, cara? Não precisa dizer o que... A vista 360 graus. Quanto que eles dominaram a previsibilidade. Mas e eu vejo muito que isso está no processo de vendas, entendeu? Tá. Se você conseguir mapear muito bem como é que teu cliente compra e entender cada uma dessas etapas, e conforme essas etapas avançam, ela efetivamente reflete em possibilidade de ganhar um deal, né? E você já, tipo, cercou, ó, porra, orçamento eu não tenho problema, autoridade eu não tenho problema, agora eu estou em solução. Solução eu não tenho mais problema, agora eu estou em me comparar com os demais concorrentes. Você percebe isso também? Né? Percebo. O cliente tem essa dificuldade de enxergar isso. Quando você aplica o GPCT numa etapa de diagnóstico para mapear o cara ali, às vezes lá na sua victory com o cara de tentar acelerar, você mostra para ele, cara, você me falou que o seu plano era esse, você me falou que seus desafios eram esses, e você me disse que o seu time era esse para fechar. Eu não estou entendendo. Eu bolei toda essa solução, você sabe que a nossa hora é cara, para poder te mostrar que a gente consegue te dar esse resultado aqui. Então, por que nós não vamos prosseguir? O próprio cliente se pergunta, né? Tipo, cara, realmente, né? Ele fez tudo. Por que eu não fechei até agora? Não, e aí tem um negócio assim desse do cara que joga para frente, que é, eu tenho até um vídeo sobre isso no canal, não sei se tu viu, que é sobre contorno de objeções, que é... Meu irmão, se o cara não tem um motivo para não fechar, ferrou, né? Porque, tipo, tem muita coisa que você ainda não descobriu, né? Que ele ainda não tá te contando, ou você não tem uma relação de confiança ao ponto dele ser transparente contigo do que ele não fechou. Então ele fala assim, ah, vai fechar daqui a 4 meses. Tá, mas beleza, qual é o motivo concreto para ele te falar que ele fecha daqui a 4 meses, não imediatamente? Eu não sei se você tem isso lá também. Nossa, isso acontece demais comigo. Hoje mesmo eu dei uma acelerada no time, eu tô de longe, fiz um Skype com cada um deles e falei, galera, acelera. Ah, esse aqui quer fechar daqui 2 meses. Eu, por quê? Ah, porque budget, isso, esse, aquilo, outro. Então vamos colocar para eles pagarem lá daqui 2 meses para ver se eles fecham? Pode ligar e falar isso agora. Você vê que não é esse motivo, saca, velho? Os caras colocam... objeções que não são as verdadeiras objeções, e a gente já entende, já sabe, já vai em cima do cara, bate na dor e tenta acelerar. E a receita, tipo, o básico para você acelerar é você ter previsibilidade. E não tem como você ter previsibilidade sem ter esse processinho certo e sem etapas da mentira, saca, no processo. Animal, cara. Obrigadão pelo seu tempo. Valeu, tamo junto. Conta comigo. E vamos pra cerveja. Bora.